Ei, bicho, liga esse carro, pelo amor de Deus. Eu falei. Ai, caralho! Olha, Luquinha, você veio pra aqui, mas você vai ficar sabendo que aqui existe a loura da estrada. Você tem medo? Tem não, isso não existe não. Olha, olha os cachorros latindo, ó. Escuta. Já é um sinal que ela tá por aqui. Pega essa loura. Ela tá bem por aqui, Lu, tu não brinca com essas coisas. Tu não brinca não. Pega essa loura, o bicho fica doido. Será? Lucas. Você é pequeno desse jeito? Oxe, você. O que eu tenho de pequeno, eu tenho de coragem. Eita. Mas é sério, não fico brincando com essas coisas não, porque o menino ficava brincando. Chega, loura! Eita, não fica não, que ela tá chegando. É, lourinha, chega pra cá. Porque você não é daqui, você não conhece ela. Pega ela, deixa ela morena, pra arrancar os cabelos dela. Se ela tem medo de loura, já pega essa loura. Oi. Minha filha, tem um negócio com você. Tem? Tem. É comida, sua comida, eu já comi, foi muito. Eita, eu acho que é comida. Eu lhe chamei aqui para eu lhe avisar, porque aqui existe a loura. Você vai se arriscar em ir atrás da loura? E a senhora já disse a loura? Já disse a ele que ele tivesse cuidado. E ele não acreditou, e ele não acreditou. Acreditou não. Acreditou não. Ela fica na estrada, hein? Ela fica na estrada vagando. Tu não estudou naquele dia, tu não viu ela? É de verdade. Sim. A gente tava dentro da mata e ela apareceu, ela quase pegou a gente tudinho. Foi? Quase pegou o Vitor. Foi, Vitor? Tu tem muito medo dela, Vitor? Tu não tem medo dela também, não? E por que tá com uma cara de choro? Já que o não acredita, vamos levar ele pra ver se ela acredita. Bora, se ele se cagar, vai ser um assunto. Então, vocês tomem cuidado. Tomem cuidado. É, eu já fiz todo aqui, olhei tudo e vi e conheci que ela já tá esperando. Eu já fui sozinho lá. E o Amaral ficou debochando da cara dela. E foi? Ei, Lucas, vamos ali de carro, vamos dar uma volta no carro lá em cima? Bora? Vamos lá em cima, a gente vai conhecer uma parte ali que a gente grava aqui na turma dos catitos. Bora? Vai, Lucas, entra. Vai na frente. Bagulho vai ficar doido. Eita, ele vai conhecer o sítio dos Cats Riders. Vem, Vitor. Eita, não vai dar. Vai dar mais ele lá na frente. Aí, vem aqui, Vitor. Vai, Vitor. Vem aqui mais é, ele. É, eu vou aqui. Vem, dá umas três, então. Dá umas Catitos, é o seguinte, eu tô aqui agora pra mostrar onde a gente grava pra Vitinho, ó, tá a turma todinha aqui, ó, tá a Lohane, tá os amigos aqui, ó. Mas Vitinho é Luquinhas. Ah, é mesmo Luquinhas. A gente vai mostrar agora pra Luquinhas onde a gente grava, e é isso. Tá gostando, Lucas, da experiência? Vai gostar. Mas é assim, a gente grava aqui de boa, direto, toda hora, mano. Faz medo, né, essas estradas lá à noite andando assim. Ah, rapaz, eu não vou mentir, não. O nosso sítio aparece muita coisa. Aqui é de boas, assim, mas acontece muita coisa aqui. É bagaceiro. Tem alguma coisa que aparece? Tem um negócio de uma loura da estrada, que vó, inclusive, vó tava dizendo, aí ele tava tirando era onda. Isso aí eu não acredito. Muita mentira, cadê aquela bolacha aí, hein? Ai, tá vendo alguma coisa? Já vem aqui. Gente. Ih, mano. Não é sacola, não? Não, pera. Bicho, pera ainda. Não é sacola. É só o eu não tô com... Não, tá estranho. Nossa senhora. Meu padre. Bicho. Não, bicho, agora eu tô com... Não, calma, vai ver o que... Vai, agora você vai sentar... Não... Ai, caralho! Calma, caralho! Para, Lucas, calma. Calma, Lucas. Calma, gente. Ai, cara, porra! Meu Deus do céu! Bicho, que porra é essa? Pera. Espera, parou. Agora apagou o carro, pronto. Tenta ligar, amigo. Bicho, que porra é essa? Ei, bicho. Ei, o carro, calma. Pera. Bicho, volta. Calma. Liga, carai. Ai, meu Deus. Calma. Meu Deus. Calma! Ai! Calma! Ai! Vai, caralho! Ai! Meu Deus! Macho! Calma, Vitor! Quem é essa mulher? Ei, bicho, liga esse carro, pelo amor de Deus! Ai! Caralho! Ai! Porra!
porra! Meu Deus do céu! Olha aí, ó. Ó, Luquinhas, nunca mais brinco com essas coisas. Eu falei pra você que você não foi. Tu não disse que ia derrubar ela, ficou tirando onda dela? Falou o que aí, hein? Não sei mais não, velho. Tu não ficou tirando onda dela? Acho que ela falou bem assim, eu quero meu filho. Ela gritou, eu quero meu filho. Quem é o filho dela? Eu falei, vó, toda vida aparece aqui essas coisas. Vó, falando, mas vó fala porque vó sente. Quando ela fala, é perdida, tira e queda, aparece. Aí esse outro menino ficou brincando. Ele ficou brincando. Agora eu quero ver como é que nós vamos voltar. Porque vai ter que passar por lá. Por isso que eu digo que não presta estar brincando com essas coisas. Eu falei pra você. Mas não, eu. Não, você vai brincar, que você não tava duvidando de vó. Não, tu tava dizendo que ia puxar o cabelo da loura. Eu falei, aí, a gente desceu. Não, eita, meu Deus, Farrazão. Ó, gente, é o seguinte, a gente desceu pra poder fazer o vídeo e o outro ficou duvidando da loura da estrada e ela simplesmente apareceu ali, ó. Apareceu lá. Apareceu, aí, vó, não disse a vó? Cadê vó? A gente foi gravar o vídeo da loura da estrada e ela apareceu ali em cima, ó. Na frente do carro. Na frente do carro, ficou batendo. Eu quase só não caguei porque não tinha mais do pronto. O que foi que nós falamos? A senhora me falou, eu não tava acreditando, não. Medo maior do mundo que a gente teve agora. Ela apareceu na nossa frente. O anão ficou louco, desespero também, quase me deu gripar. Mas bem que eu falei pra vocês, né? Vocês não quis acreditar. Eu sou daqui desse lugar, eu sou acostumada a ver coisas, eu sinto. Nunca mais eu brinco com isso, nunca mais eu brinco. Cadê o Luquinha, Luquinha? Vem, Lucas, o que é que tu tem a falar? Tu não tava dizendo que não acreditava e agora ficou com medo? Da boca de praga. Rapaz, mas eu não sei. Ela avisou, você não ficou. Tu não disse que ia puxar o cabelo dela? Você tem a boca de praga. Dei não, até eu sinto. Você tem o cinto. Sim. Gente, esse foi o nosso vídeo. Se você gostou, comenta, deixa muito like, compartilha muito esse vídeo. Comenta aqui embaixo qual o próximo vídeo que vocês querem que a gente grave. Porque Luquinhas, dessa vez, se lascou.